Meus amores, boa tarde, como é que vocês estão? Então, gente, fiz o pirão, né, ontem, gravei ontem mesmo, né, gente, a sopa pra vocês, o sopão que eu disse a vocês que ia fazer, né, com o restante do caldo do pirão, né, o restante da carne. Aí, gente, não deu, né, pra colocar os dois juntos, né, porque senão o vídeo ia ficar muito longo, né. Aí eu resolvi colocar o do pirão ontem e o sopão hoje, né? Mas eu espero que vocês gostem, né? Foi feito com muito amor esse videozinho, mais um videozinho aqui pra vocês, né? Que Deus abençoe, né? Se você ainda não for inscrito no canal, se inscreve, deixa o joinha, tá, gente? Pra ajudar aqui a fortalecer ainda mais o nosso canal, tá bom? E pra que a gente possa dividir com vocês, né? O nosso dia a dia, né? Mais vídeos assim como esse. Deixa eu mostrar aqui a vocês, olha isso. Olha, já tá. Ó, esse aqui é a pimenta. E aqui é um pimentão. Esse pimentão aqui, ele fica bem pequenininho assim, gente. Mas é uma delícia, viu? Olha só. Que coisa linda. Olha só, pessoal. Olha os pés de couve, gente. Depois que choveu. Nossa, depois que choveu, gente, os pés de couve ficaram lindos. Deixa eu virar a câmera pra frente pra vocês verem que coisa linda que ficou os nossos pés de couve. É porque, assim, por mais que a gente agoe toda tarde, gente, a gente agoe esses pés de couve, cebolinha, tudo aqui, a gente agoa toda tarde. Mas nunca é feito a chuva, né? Nunca é feito a chuva. E ele tava até com as folhinhas, não estava em todos, né? Alguns pés só. Estavam com tipo um mofo, sabe? No pé, nas folhas, né? Aí depois da chuva, gente, ele revigorou. É, tá lindo demais. Eu vou mostrar pra vocês. Eu vou virar aqui a câmera pra vocês verem que coisa linda que tá. Olha só, gente, que coisa linda esse pé de couve. Depois da chuva, gente, ele deu uma fortalecida nesses couve. Olha que coisa linda, gente. Olha só. Tá vendo? Aí aqui temos a cebolinha, né? Olha, o couve tá muito lindo. Tá vendo, ó? Olha só que coisa linda. Olha o tamanho do folhão, ó. Que lindo, né, gente? Olha, e olha esse aqui. Esse aqui que tá lindo mesmo, ó. Olha só. Né? Deu uma fortalecida muito boa depois da chuva, viu? Eu vou lá, né? Eu já fiz o fogo. Já cortei as verdurinhas, vim aqui só pra abrir aqui esse vídeo lindo pra vocês, né? Mais um vídeo lindo pra vocês, que espero que vocês gostem muito, tá, meus amores? Compartilha, curte, comenta, tá? Olha aí, gente, como eu tinha falado pra vocês, né? Que o restante aqui do nosso pirão, da nossa carne de pirão, eu ia fazer um sopão, né? Olha só. Aí eu vou fazer agora um sopão aqui, gente. Já fiz aqui o fogo, ó, que maravilha. Olha só, já cortei aqui todas as verdurinhas, ó. Temos aqui chuchu, batatinha, cenoura, cebolinha, coentro, gente. Cebolão, olha só que maravilha, né? Vou colocar tudo aqui, ó. Olha só, que delícia. Depois eu tiro aqui o restante. Olha só, gente. Vou colocar mais um pouquinho de água, né? Olha só. Pegar ali mais um pouco de água. Ó, gente, agora eu vou colocar aqui, ó. Macarrão na sopa. Eu tô usando aquele macarrão grosso, gente, ó. É muito gostoso na sopa esse macarrão. Não vou colocar muito não, né? Olha só. Nossa. Tá vendo aí, gente? Agora eu vou deixar cozinhar aqui, né? Depois colocar um pouquinho de arroz, mas o arroz tá cozido já. Aí eu vou colocar só daqui a pouco. Quando tiver quase cozinhado o macarrão, eu coloco um pouquinho de arroz. Pessoal aqui gosta de sopa assim, com macarrão e arroz. Vendo?
Deixar cozinhar aí, né? De vez em quando dá uma mexidinha para não fazer bolinho e pronto. Pronto, meus amores. Agora vamos colocar o arroz da nossa sopa, né? Eita, o fumacê. Aí, o macarrão já tá cozinhadinho, ó. Agora vamos colocar aqui um pouco de arroz. Vou colocar pouco. Tá muito arroz, não. Deixa eu virar aqui com a panela. O arroz tá. Tá bom. Só um pouquinho, ó. Tem os pães ali na geladeira, assim, de um dia pro outro, né? Acho que já faz uns 3 dias que tá na geladeira. Aqui a gente não desperdiça pão, gente, de jeito nenhum. Ó, que lindo. A gente não desperdiça pão. Aí eu passei uma margarinazinha, né? Que cortei em rodelinhas pra fazer umas torradas, né? Tá lá no forno pra gente comer com essa sopa deliciosa, né? Pronto, gente. Eu coloquei aqui a panela aqui em cima da coisinha pra não sujar a pia, né? A nossa sopa já está pronta, gente. Olha. Olha só, gente. Que delícia, né? Deixa eu acender aqui o flash. Olha só, gente. Que sopinha deliciosa. Olha o ossão. Mas é bom. Olha aí, gente. Que delícia, né? Aí fiz aqui, ó. Aí fiz aqui as torradinhas, ó. Pra comer com a sopa, né? Então, gente, é isso aí. Esse foi mais um videozinho, né, que eu trouxe pra vocês. Tá? Depois eu vou mostrar aqui as imagenzinhas aqui do pessoal comendo. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá bom? Que Deus abençoe cada um de vocês.